cobrado para o Pelé. Pro jogo Pelé. Cara, esse é o gol. Você é foda, rei. Tá foda. Gravando? Tá gravando. Olha, você vai me desculpar, mas eu sou filho de boa família, não falo palavrão, não. O que, que você viu? Eu sou o quê que você falou que eu sou? Foda! Você é o rei! Tem que respeitar! Bem, amigos, terminou. Heated like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya, with hip hop mixed up with samba. With samba, so yes, yes, y'all. You know we never stop, we never rest, y'all. The black eyed peas will keep it funky fresh, y'all. And we won't stop until we get y'all. Till we get y'all, say it.